no break de tudo, a gente dá um treinadinha. Só que a gente não consegue ficar assim. Caraca, cara, o que, que é isso aqui? Vocês estão vendo isso? O telefone de vocês também capta isso? É Full HD? Não, cara, isso é gay, cara. Não pode. Caraca, galera, olha só. Aqui é um poste. Olha isso aqui, cara. Olha a lua. Todo dia eu falo da lua. Caguei. Mas, porra, olha que maneiro. Cadê a Letícia? Olha, ela canta bem.